A natureza é uma fonte de inspiração maravilhosa e ao longo da história muitos compositores buscaram inspiração para compor na natureza. Beethoven tinha suas famosas caminhadas em que ele levava algumas folhas de partitura para pegar inspirações, para coletar ideias no meio da floresta, no meio dos bosques, e é uma das coisas que mais faz com que a gente limpe a tela, o Canva, e possa compor com ideias criativas sem tanto atolamento do cotidiano das cidades.